Ja,
Ajde,
Destro, destro, destro!
Yeah!
Bravo,
Dion, Dion!
Yeah!
No, no, no.
Hey,
Ametrina, come on! Come on, Mustafa!
Kam muito louco a Ah, vai, é, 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 é,
Vamos, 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 v
dia, ligue-me lá dia. Tu és tu, tu és o que você vai fazer. Fora no segundo. É ali, irmão, é ali. Chaque Mario!
Ukri! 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 Ukri!